Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Sofia, muito prazer em te conhecer. E hoje eu tô aqui no acampamento de noite. A fogueira com marshmallows. E eu vou fazer ele ficar gigante. Tá rodando ele. Quando ele estiver quase gigante, eu volto pra mostrar pra vocês. Ele tá quase ficando gigante. Oi. O meu também, tá, galera? Ai, caramba. Pegou fogo. Olha lá pro papai. Você vai comer, Gu? Tá vivo. Vamos lá. Ai! Doeu. Tá quente? Você quer que aconteça o quê? Ficou gigante. Mãe. Oi. Desafio completo. Você não vai comer?